Toca uma gaitada, arranca. Siga. Vou arrancar.
ali outra vez. Cristãs e árabes
E teremos também cuspidores de fogo e animadores de rua chamados saltimbancos. Teremos grandes espetáculos de fogo pela noite. Oh, senhor, eu acho que calhava melhor um espetáculo de água. Com este calor, um espetáculo de fogo, não sei se vai cair muito bem. Poderei aprovar... Chama o vosso serviço, senhor. Poderei discursar enquanto podeis... A vossa guisa, senhor. A vossa guisa. É demanda, pois, que neste culto de Vilela estejam todos presentes. Por Dom Henrique. Pois caso não estejam e vos sejam visto a folguer noutros sítios, podereis ver vossas mãos decapitadas. Por ora, apresentar-vos-ei Chamão, que agora, depois de ter comido a sua palha, a feira número muito grandioso de saltimbanco vindo das cortes de Dom Henrique. Chamão, aprestai-vos por quem sois. Santas tardes, senhores e senhoras. Eu peço primeiro aquela coisa que é 2 metros atrás. A sério? Obrigado. E agora preciso de um farto de palha. Senhor, eu preciso de uma voluntária. Não, ela. Sim. Como é que tu te chamas? Qual é a tua graça? Como é que tu te chamas? Inês! Eu adoro o nome Inês, senhor. Podes-te deitar aqui? Eu precisaria de uns rufinhos, senhor. E podereis aplaudir a Inês! Sim, agora, tu tens de fechar os olhos e só te levantas quando eu disser, está bem? Então, senhor, os rufinhos. Isto costuma correr bem, senhor, não precisais vos preocupar. Não vos preocupeis, só correu mal 3 vezes. Oi? Agora dá uma roupinha. Ai, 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 ai. Eu ainda tenho as mãos com manteiga do almoço, senhor. E... Ah! Obrigado. Uma salva de palmas para a Inês. Olha, senhor, tenho mais um truque. Senhor, tenho mais um truque. E para isso preciso não de uma, mas de 2 voluntárias. Podem ser 3. Pronto, 1, 2, 3. Então vocês viram-se para a frente e vão esticar assim a mão direita. Pronto, agora a outra direita. Pronto, agora ficam assim, juntem-se. E agora vou fazer assim. Assim não dá! Tá bem, eu faço, vá! Então! Não sei se isso vai resultar! E como vedes uma corda, era a corda do meu primo Ezequiel amarrar uma ovelha. Mas eu não vou amarrar! Então, juntem as mãos! Sim, exato! E agora? Eu passo à esquerda! Com força! E agora eu passo assim a corda e vou dizer 1, 2, 3, 4, 5, chouriço com macarrão. E agora podem tirar as mãos. E acontece isto. Uma salva de palmas para elas. Obrigado. Agora podem ir para lá. Senhor. Agora, se for do vosso... se for de vossa vontade, posso mostrar-te mais um número, mas desta feita preciso de uma musiquinha. Trovadores, toquei uma que sai baixo. Sim. Petizas, podeis arredar um pouco para trás. Olha, acho que deixaste cair qualquer coisa.
Mais uma musiquinha, se quiseres. Estão bem afiadas, foram ao almoço. Muito suave, muito... sempre com uma camisola com as suas mangas rasgadas e ele pode andar por aí alguns. Se por acaso virem alguém, assim, avisai-me de imediato. Meu senhor, por acaso não viste? Alguém viu esse moliente? É um que cheira mal, senhor? Cheira mal, tem um barrete preto. Cheira até pior que tu, também. Dizeis, criança. Vocês acham aí algum moliente que tenha um barrete preto e que cheira mal? Mulher, és tu! És tu, mulher! Boa resposta! És tu, mulher! Não tenho barrete, meu senhor! Apostei-me! Por quem sois? Dizei! Não tenho barrete! Andando roubando neste muro, vou ver ela! Se eu roubasse, não estava assim. Eu vejo que temos bolsos demasiados a chocalhar. Chocalham animais e o saco das esmolas deste posteiro. Só posso ser um lente. Meu senhor, se me deres permissão, eu vou já expulsá-lo destas terras. Escudei! Assim sendo! Mãe, a minha lança, para uma raia nida desta, basta a minha espada. Arredai para trás! Patizas e patizas, se não quereis chegar sem vossos cornos, arredai-vos para trás! Isto poderá ser igual para a gente ter isto, dá-me um jovem de cavaleiros! Senhores, mas esperai! Cuidado para não espalhar sangue aqui, porque depois que isso sobra para mim, eu é que tenho de limpar! Mas tu vais para trás, hein? Oh, primo! Primo? Primo! Ah, vocês são primos? Mesmo ele!
Dizeis, senhor, as minhas ordens na corte não foram muito claras sobre matar ou deixá-lo viver. Sim, por ora, vamos colocá-lo a limpar as retretes do mosteiro. E também era a limpar toda a bosta de cavalo que foi feita durante o cortejo. Mas muito bem. Pois que amanhã me lembrarei de outras tarefas para ele executar. Tomei conta dele e não o percais de vista. A pé! A pé! À minha frente! E coloquei-lhe o rei da molha na cabeça para saber de quem ele é! Resposta! Se calhar é melhor levar o pau também, senhor. Moliantes que ficam sem pau não são moliantes. Não sei porque é que se riem. Bem, pois que do sul vieram mouros, pois que nós, nos clima de justiça, a queremos não quiselar com ninguém, e gostaria estes mouros para escutarem as suas músicas e para demonstrarem as bailias e os seres exóticos que possuem. Porque sois apestados.